Precisaremos de mais alguns instantes. Aproveite para entregar embalagens e copos que ficaram no bolsão. Por favor, afivele seu cinto de segurança. Coloque a poltrona na posição vertical. Feche e trave a sua mesinha e abra a persiana da janela. Pedimos que você desligue todos os seus equipamentos eletrônicos, inclusive seu celular. Obrigada.